Eu sou o Thiago Leifert e estou na companhia de Caio Ribeiro. Fala, Thiagão. Vamos transmitir juntos esse jogo que promete ser emocionante. Se ninguém chegar, eu falo para você desde 2013, ele vai avançando. E tá aí a escalação do time da casa. E veja aí a escalação do Barcelona para hoje. A gente vê o time desenhadinho no 4-4-2 convencional e o Caio Ribeiro vai falar o que isso significa. Num meio campo com quatro jogadores de bom passe, o esquema até permite uma variação de jogadas. Mas eu sinceramente não gosto dessas duas linhas de quatro, não. Pelo menos não aqui no FIFA. Jordi Alba, De Jong, Sérgio Busquets. Vai partir na arrancada, vamos ficar de olho. Blaise Matuidi, uma ponte monumental do goleiro para defender. Escanteio cobrado pelo Pjanic. E não deu certo o ataque, dá até para chamar a vinheta de publicidade. Mass Effect Andromeda, até onde você vai? Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo, nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. Suárez. Griezmann. Lá vem o Griezmann. Vamos ver até onde ele vai. É pra tirar o empate. Griezmann. Aparece bem o goleiro pra ficar com ela. Leu bem o adversário e fez o corte. Jordi Alba. E tem Barcelona no ataque. Bem na dividida. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Sérgio Busquets. De Jong. Bola fica com outro time. Que interceptação. Ótima leitura de jogo. Ter Stegen sabe jogar, mas está pressionado. Pjanic. Olha que bolão do Griezmann. Lionel vai sair na cara do goleiro. Griezmann, tira de lá a zaga. Chiellini. Danilo. Cristiano Ronaldo. Dybala. Sérgio Busquets. Perderam a bola. Entrou firme no lance, mas foi leal. Pressão perigosa por ali. Lindo, lindo, lindo. De Jong. Jordi Alba, sozinho. Muito espaço pela lateral. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Olha o Suárez indo para cima. Tem opções para jogada. Dividida e a bola tá solta. Estão apertando ele. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Perderam a bola. Messi. De Jong. Enxergou o Dybala e mandou a bola por cobertura. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Pjanic. Cristiano Ronaldo. Corte feito. Suárez.
Que enfiada do Luizito Soares. E tá dentro da caixinha. Gol! Inaugurando o placar por aqui. E tomara que não fique só nesse 1-0, Thiago. Tem muito jogo pela frente ainda. E o Barcelona agora tá na frente no placar. Cristiano Ronaldo pegou, que defesa! Tem pressão na saída de bola. A bola vai para fora, é lateral. Paulo de bala, dá para cruzar. CR7, a zaga apareceu no último instante. Matuidi. Cristiano Ronaldo tirou dali sem brincar. Danilo. Paulo de bala. Douglas Costa. Dividiu e ganhou o Piquet. Olha o gol de empate pintando. Jogo parado, impedimento marcado. É a chance de empatar o jogo. E tá dentro da caixinha. Gol! Jogo empatado e vai esquentar, Caio. Principalmente se ninguém se conformar com o empate. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. Griezmann. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Lá vem Luis Suárez. Cortado ali o passe no meio do caminho. Luis Suárez. Olha o desempate, é só fazer. E eles tomam a frente no placar. Gol! Tá lá dentro, Cairo. Mas não é hora de relaxar, Thiagão. Ainda tem muito jogo pela frente. E agora vai vencendo o jogo, Barcelona. Vamos para o segundo tempo e um bom primeiro tempo do Barça, né, Caio? Ótimo, Thiagão, mas não é hora de administrar nada, não. Tem que continuar jogando para frente. Olha o Messi. Vai fazer o Messi. Busquets. Boa dividida. Sérgio Busquets. Saiu a bola. Caio, quero ouvir sua opinião sobre o primeiro tempo do Griezmann. O que você achou? Foi uma partida excelente até agora e tem grande chance de conseguir um hat-trick no segundo tempo, o que pode garantir a vitória do time. Dembélé, não enrola, cruza logo. Saiu a bola, tá marcado o tiro de meta. Olha que passe perigoso na direção do Pjanic, por cima. Cruzamento pro meio da área. Carrinho assim é falta. Vai pintar o amarelo, hein? Cartão amarelo. E é pro Piquet. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. Mandou pro bolo na área. Cruzamento mal feito. Ninguém chega nela. Lá vem o Barcelona com liberdade pelo lado do campo. Tem tudo para cruzar. Tem o Suárez no meio da área. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento de endereço certo. Cristiano Ronaldo. Jordi Alba. Griezmann com ela. Olha o Griezmann com a bola. Ele não pegou na bola como queria. Aí o goleiro agradeceu.
Reposição de bola para o Barcelona. Jordi Alba. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. Tá ganhando todas hoje. Busquets. Matuidi. Luis Suárez. Griezmann. Tomou a bola no campo de defesa. Lá vem o Griezmann. Vamos ver até onde ele vai. Que carrinho perigoso. O jogador deve ter perdido o jogo. E é pênalti marcado. Nenhuma dúvida, né, Caio? Nenhuma, Thiagão. Pelo jeito, o jogo está definido mesmo. Pênalti marcado. O juiz acertou, Caio? Acertou sim, Thiagão. Mas devia ter mostrado o cartão também. Pênalti, a responsabilidade de quem bate. Tá lá dentro, golaço. Ele não sentiu a pressão e guardou, Thiago. Batida tranquila. Vai com tudo pra cima da defesa. Vai pintar o cruzamento. Cristiano Ronaldo. Gol, gol, gol. Foi de peixinho, coisa linda. Fica esperto que vem o replay do gol por aí. Foi um cruzamento perfeito para dentro da área que terminou com uma bela finalização. Os dois tiveram muita precisão, Thiago. Tanto quem cruzou como quem concluiu a gol. E aposto que o Caio Ribeiro vai dizer que o gol de cabeça com o Cristiano Ronaldo é perigoso porque estraga o cabelo. Não há dificuldade. Vai pro gol. Pega na zaga. Matuidi. Esse é o Cristiano Ronaldo. Matuidi. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Pega a bola de volta o Barcelona. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. Dembélé. Danilo. Paulo Dybala. Quase fim de jogo e o time recupera a bola. A torcida quer o gol do empate. Messi. O time ganha um lateral por ali. A torcida vai colocando pressão nesse finalzinho. Mais um pouco e a galera invade o campo para jogar bola, Caio. Mas nessa hora os jogadores precisam ter calma. O jogo está acabando. Não há margem de erro. Para conseguir o empate é agora ou nunca. São mais 8 minutos até o final. Dembélé. Quem é que segura? Faltou capricho, perderam a bola. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. CR7, cara a cara com o goleiro. Gol! E tá tudo dando certo pro Cristiano Ronaldo hoje. 3 gols pra ele. Não é replay, não. É o terceiro gol dele no jogo. Uma atuação sensacional. E pode vir mais por aí. Que belo jogo de futebol. Placar empatado de novo. Matuidi. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. O Barcelona ganhou vantagem. Cortado ali o passe no meio do caminho. É falta, foi bem o árbitro. O Barcelona ainda tenta atacar nesses últimos minutos. Tudo igual no placar. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal.
O time recuperou a posse de bola e animou a torcida. Ainda dá tempo de sair daqui com a vitória. E a posse de bola acaba mudando de dono. Que lindo passe do Douglas Costa. E tá lá dentro. Gol! Apareceu o craque, o lindo, maravilhoso Cristiano Ronaldo para desempatar o jogo no final. Eu sabia que você não ia segurar toda essa emoção, Thiagão. Se solta, garoto. E olha só, Caio, eles foram buscar. Apito árbitro, chegamos ao final do jogo. E hoje assistimos a mais uma partida de Cristiano Ronaldo.